Tudo bem com você é uma grande honra estar aqui com você hoje é, na quarta edição do Rádio, que é o maior congresso de radiologia do Brasil é, eu escolhi um tema bem interessante para a gente conversar hoje espero que seja muito proveitoso foi muito legal para mim é, pesquisar um pouco mais sobre esse tema e trazer é uma proposta, né? Na verdade, trazer uma provocação para que a gente reflita, para que a gente tenha mais consciência no nosso ambiente de trabalho dentro da radiologia. Eu vou falar um pouquinho sobre mim, o tema da minha palestra hoje é o relacionamento multiprofissional e a humanização o relacionamento entre as equipes que compõem um centro diagnóstico, né, é, especificamente falando de um cenário de radiologia, tomografia, ressonância magnética, medicina nuclear, ok? E o quanto essas equipes, né, na sua interação é, podem né, é, ser, é, ter um relacionamento interessante e tudo isso como um reflexo no atendimento humanizado, né? para que a gente entregue aquilo que a gente se propõe a fazer, que é o melhor atendimento ao nosso cliente paciente. Eu sou Cristiane, é, eu sou tecnóloga de imagem, Além disso, nós temos os nossos aspectos de formação, né? Como pessoa, eu sou mãe de duas lindas crianças, eu sou esposa do Tiago, é, professora de graduação e pós-graduação e atuante, tá? Há mais de 17 anos na área de ressonância magnética. Eu me formei há 17 anos pelo Centro Universitário São Camilo e desde então eu já me inseri na área, né, com muito orgulho para a formação profissional que eu tenho hoje e é, seguindo, né, galgando aí novas, uh, novas perspectivas, né, Melhorando cada vez mais, essa é a, grande, é a grande proposta, né? Melhorando como pessoa, como profissional dentro do setor, nos mais diversos aspectos. É, eu é, fiz pós-graduação em fisiologia, atualmente eu sou pós-graduanda em saúde 4.0. Tenho um profundo interesse sobre humanização, sobre comunicação e relacionamento pessoal. Vamos lá. Vamos ao que interessa. É, venho falar hoje sobre como o relacionamento multiprofissional é, pode ser um gargalo dentro do setor, né? E alguns aspectos que nós podemos entender e trabalhar. Os objetivos dessa palestra são. Que ao final desta aula você seja capaz de saber o conceito envolvendo os seguintes assuntos que eu coloquei em forma de escadinha aí: competências, habilidades, está muito aí em alta a, as famosas skills. Então, vou tentar trazer a minha percepção de skills para nossa área de diagnóstico. Eu trago algumas exigências, algumas percepções é, que eu tenho notado no mercado de trabalho, né? E não é só na, na área de diagnóstico por imagem, isso é uma tendência em muitas áreas. Interação entre as equipes, né? Gostaria até de colocar algumas situações em que eu, é, em que eu vivencio para que a gente possa criar aí uma percepção, um raciocínio, né, uma consciência de como que a gente pode contribuir melhor com a gente mesmo e com as pessoas com quem, né, nós lidamos no nosso dia a dia. Vamos falar um pouquinho de empatia, de humanização, né? Empatia e humanização que estão extremamente ligados, né? Eles são coladinhos um com o outro e isso traz é um reflexo muito grande é, de como nós estamos fazendo o nosso trabalho, é, de uma felicidade muito grande. Né? Vou trazer alguma, algumas percepções que eu tenho para que vocês é, possam também é, experimentar, né? caso não façam ainda, no ambiente de trabalho né? onde você trabalha. E vamos falar um pouquinho sobre boas práticas. Competências, tá? É, competência, na verdade, é um conjunto, né? De características que eu defini como três a princípio, assim era conhecido competências no passado, ok? Então, competência, a gente até conhece como as iniciais de cada uma dessas características, o chá, tá? C, de conhecimento h de habilidades e a de atitudes tá como que é definida então como, como seria definido esse conceito né que era muito abordado alguns anos atrás conhecimento é aquilo que a gente adquire é, como um, como aprendizado mesmo quando a gente vai para uma escola para uma faculdade, Tá? Isso pode ser de uma forma é, que a gente vai, vai identificar como formal, né? um curso vinculado a, a, um, ao MEC, por exemplo, tá? de uma forma informal, e aí a gente tem vários cursos. Você é afiliado a alguma plataforma e as pessoas, é, né, instituições vendem cursos, é, pessoas vendem cursos, ou até de uma forma não formal. Né? Você pode aprender com uma pessoa, né? O conhecimento, ele não é um território que tem dono. O conhecimento, ele pode ser aplicado nos mais diversos meios e tipos, né? Eu posso aprender com um colega de trabalho, ok? Então, eu posso estar com alguém me ensinando verbalmente. Então, eu posso estar lá no estágio ou em qualquer outra situação, dentro de uma sala de aula, e alguém me transmitindo um conhecimento. Isso é. Aquilo que a gente adquiriu e aquilo que a gente é, pretende, em algum momento, colocar em prática, certo? Esse é o conhecimento. Então, pensando uh, na, no meu conhecimento, quando uh, eu fiz faculdade, tive aulas sobre radiologia, sobre tomografia, anatomia, é, física, dos mais diversos tipos, né? E toda aquela bagagem me preparou, me deu uma base para que eu pudesse entrar no mercado de trabalho. Porém, só o conhecimento não é suficiente. A gente precisa ter a habilidade. E o que seriam essas habilidades? Né? Poder então colocar esse conhecimento é, em prática, né? aplicar aquilo que eu aprendi. Então a gente até é, utiliza o termo é, saber fazer. O conhecimento está no campo do saber. Eu sei sobre ressonância, como é a formação de imagem, mas eu sei fazer uma imagem? Então aí eu tenho que ter uma habilidade. Ah, eu sei, eu estou lá no equipamento da GE, estou fazendo o exame e saber fazer. E além disso, a gente também precisa ter a atitude ligada a tudo isso que é o querer fazer ou agir. Então eu tenho que pôr isso é, em prática, mas tenho que tomar uma ação para que isso aconteça, tá? Então, competência era dada por esse conceito, porém, a gente percebe que só esse conceito a gente deixa, deixa as profissões, as categorias muito engessadas. Afinal. É, dentro de um setor diagnóstico, assim como outras profissões e dentro de outros tipos de é, repartições, inclusive da própria área da saúde, nós precisamos ter interação entre várias categorias, várias áreas, por exemplo. Tá? Então, só as competências elas é, deixam a desejar. Está faltando algo ainda para que essa convivência, para que essa interação seja mais efetiva. Então, todas essas competências a gente pode acabar agregando, né? Todas aquelas três características, competência, habilidade e atitude, a gente pode aglutinar como hard skills, tá? Hard skills que serão essas habilidades técnicas baseadas, então, no conhecimento. São processos formais de educação, tá? Então, alguém me ensinou e tudo mais. Porém, a gente tem um refinamento disso, tá? Que nos proporciona agora é, uma melhor uh, comunicação entre as pessoas, um melhor convívio. E ele é conhecido na atualidade como soft skills, ok? Que são o, o, o conjunto de habilidades para uma interação em um convívio num ambiente social de trabalho, Tá? Essas soft skills elas, uh, elas podem ser é, melhor entendidas e trabalhadas para um bem-estar melhor né? dessas dessas pessoas que precisam é, estar trabalhando uh, no mesmo ambiente, vamos dizer assim. E aí, eu listei algumas soft skills que estão sendo muito procuradas no ambiente, né, no mercado de trabalho. Então, a, as habilidades sociais, depois eu vou dar uma destrinchada em cada uma delas, ok? Então, habilidades sociais estão sendo muito procuradas: a comunicação, o pensamento de ordem, de ordem superior, o autocontrole e o autoconceito positivo. Então, vamos falar um pouquinho do que vai significar cada uma delas, ok? Habilidades sociais. A habilidade social vai, é, vai se dar no convívio, na interação entre as pessoas umas com as outras, ok? Essas pessoas podem ser da mesma categoria, vou falar sobre o meu ambiente de trabalho. Então, eu trabalho. No local onde a gente tem um parque radiológico muito grande, então somos muito profissionais é, ao mesmo tempo trabalhando, né? Então eu trabalho no equipamento, num setor de ressonância magnética, onde nós temos quatro equipamentos, ok? É, quatro equipamentos dependemos de quatro operadores desses equipamentos. No meu ambiente de trabalho, os operadores são da mesma categoria, nós somos todos tecnólogos. Mas não é uma realidade em todos os locais, porque a gente tem uma gama de profissionais que podem atuar na mesma função que eu faço como biomédicos, às vezes biólogos, físicos, enfim, existem algumas outras categorias que acabam exercendo a mesma função. Então. Cada categoria também tem a sua competência. Né? Então, podemos fazer exame, mas se eu comparar, por exemplo, a categoria de tecnólogos e biomédicos, é, tecnólogos não têm é, competência para fazer punção venosa, enquanto que a categoria da biomedicina, né, dos biomédicos, tem essa competência. Então, nós temos choques também. É, de alguns, de algumas funções, né, que um, as categorias podem é, ter, né, ter essa essa propriedade para executar e outras não, ok? Além disso, temos outros profissionais envolvidos, como a equipe de enfermagem, que pode ser técnicos, um, enfermeiros auxiliares de enfermagem, tá? No meu setor, a, a equipe mais, uh, não vou dizer importante, mas a que, a que nós temos mais profissionais são a equipe do diagnóstico, que são os tecnólogos, e da enfermagem. Tá? Mas podemos ter ainda é, infiltração de outros profissionais, o médico radiologista, médicos é, de, outros, uh, de outras especialidades um médico intensivista, temos pacientes internados que descem, pacientes da, é, provenientes de UTI, de pronto-socorro, é, fisioterapeutas que vão, vão ser é, necessários no processo de... É, de contribuir para o processo de anestesia do paciente, tá? Então, a gente pode ter aí outras categorias ainda envolvidas. E a gente precisa de um, rela de um relacionamento interpessoal bom entre... As entre as equipes. Isso vai ser muito importante. Além de ser legal para a gente como pessoa, isso vai, fa vai favorecer um bom ambiente de trabalho, né? Então, é legal quando uma pessoa é, chega no seu setor e você faz um bom acolhimento para ela, né? Um acolhimento com educação, não é uma coisa extrapolada, tá? Então, é um bom dia, uma boa tarde, é um olá, é posso te ajudar né se você não sabe exatamente o, o que a pessoa está fazendo ali se ela está perdida se ela está inserida em algum contexto se ela tá precisando de alguma coisa né até para contribuir com o processo ali geral da situação então é legal a gente se pôr também a né estar disponível para tentar ajudar tá essa habilidade ela é muito requerida no mercado de trabalho. Eu sei que é, muitas pessoas têm dificuldades em se relacionar. Eu já tive muita dificuldade. Na verdade, eu melhoro, eu tento melhorar cada dia, é, porque isso é muito importante para mim. Tá? Então, eu percebi que existia, um, é, que existia uma, uma problemática muito grande comigo, com o um relacionamento interpessoal. E cada dia para mim é muito importante que eu consiga me desenvolver nesse sentido. Tá? comunicação também é uma habilidade bastante requerida no mercado. Que é a capacidade de se expressar, mas se expressar de uma forma coerente e assertiva. Então a gente ter êxito naquilo que eu quero comunicar, né? Então eu quero passar uma mensagem e eu quero que essa mensagem seja efetiva. Afinal, quando eu crio um raciocínio é, né, pensando aqui num, numa mensagem que ainda está sendo processada dentro do meu pensamento, dentro da minha mente, a gente cria uma, uma imagem mental. Seria muito legal se a pessoa que estivesse recebendo essa informação, essa comunicação, pudesse ter essa, essa mesma imagem mental, mas isso não ocorre. Tá? mas a gente tem que tentar chegar o mais próximo possível de forma verbal né e essa forma uh, verbal a gente vai chamar ela de oral e escrita e não verbais que são muitas vezes um, sinalizações com as expressões faciais né então erguer sobrancelhas, hum, é, abaixar lábios, né, um movimento de corpo geral. Isso tudo pode ser lido para quem é, tem conhecimento sobre uh, leitura corporal, tá? Então a gente também se expressa é, não só escrevendo e falando, a gente se expressa com um levantar de olhares de sobrancelha, um franzir de testa, uma sinalização. Então a gente tem que tomar um certo cuidado, porque muitas vezes é, a pessoa que está recebendo a informação ela vai processar a comunicação a qual foi comunicada de acordo com a ah, deixa eu procurar um, um termo legal para falar sobre isso. Com a bagagem intelectual, cultural que ela tem, tá? Então, cada pessoa vai interpretar da sua maneira. Você tem que tentar passar essa mensagem de uma, de uma forma respeitosa, objetiva e assertiva. Tomar cuidado como a gente fala, né? É, eu sei que é complicado, porque é, muitas vezes, quando a gente se depara com uma situação, e aí é muito legal a gente. É, se perceber e aí ah, tentar se estudar um pouco, é um pouco, desculpe, a si próprio, né? Olha, quando alguém falar coisas desse tipo, eu tomo como ofensa. É, e a gente tem sensação no corpo, o coração começa a bater mais acelerado, a gente começa a mansuar e dá aquela vontade de dar uma, uma explodida, falar um monte de coisa. Mas será que ah, eu estou interpretando de verdade a mensagem efetiva? Será que foi isso que a pessoa quis, quis me dizer? Será que aquilo foi para mim? Né? Vou dar um exemplo aqui de comunicação é, com paciente até, tá? É, é, um aluno um dia desses me perguntou assim, professora, é, às vezes eu, eu vou acolher o paciente para fazer um exame e chego, oi, senhor Fulano, tudo bem com o senhor? E eu fico meio com medo de utilizar esse. Tudo bem? Como pergunta? Porque se o paciente está ali, é, a gente entende que a condição de saúde dele muitas vezes não está tão bem quanto ele gostaria. Ele pode ser agressivo comigo, do tipo, tudo bem só se for com você, né? Ele pode. A gente não sabe é, como está essa pessoa emocionalmente, mentalmente. Né? Então, ah, o que, que eu argumentei com esse aluno sobre a minha visão? Que eu acho que ainda vale a pena o tudo bem, como um acolhimento. Também vale a pena a gente utilizar, espero que esteja tudo bem com você, senhor Fulano. Né, porque isso é um jeito da gente acolher, de, uma, de estar preocupado com esse paciente, né? Muitos pacientes já responderam para mim de forma ríspida, né? Que eu interpretei como forma ríspida: é, uh, 'Não tá nada bem, eu tô aqui', mas eu entendi uma coisa: foi a primeira vez que eu vi aquela pessoa na minha vida. Não é comigo que ele está falando aquilo. Ele tá chateado com ele mesmo, com a situação que ele tá vivenciando. Quer dizer, de repente aquele tudo bem é, com a explosão que ele me devolveu foi bom para ele, porque ele precisava dar uma estouradinha para ele conseguir é, melhorar, né, dentro dele. Ele estava aflito, ele estava angustiado e aquilo foi bom para ele. Eu não, não vou tomar como pessoal. Ele não me conhece. Eu não fiz nada para ele, né? E aí eu vou seguir o meu atendimento de uma forma cordial, sem extrapolar muito, porque eu entendo quando a pessoa está assim. Se a gente tentar invadir muito, né, a, a privacidade dela, ela pode não entender muito bem. Mas ainda assim, eu vou tentar ser cordial e bem humorada com essa pessoa. Tá? Então, isso é muito legal. Eu super recomendo. Tem dado super certo comigo isso. Pensamento de ordem superior. Essa é uma habilidade que ela é muito exigida para cargos de liderança. Mas como ela estava numa lista que eu. É, enxerguei como habilidades importantes, eu acabei colocando aqui para a gente também, tá? Que é, que é capacidade de resolução de problemas, pensamento crítico e tomada de decisões. É, o que tem se percebido é que, na verdade, essa capacidade de enxergar problema, de olhar e tentar argumentar, tentar tomar é, decisões. É, no geral, mesmo sem ser um, um profissional da liderança, é uma habilidade muito interessante para todos ou para uma grande maioria de profissionais é, dentro de alguns ambientes hoje exigidos. Tá? É como se todo mundo é, tivesse uma autonomia para acabar a, agregando valor para o setor, né? sem depender exatamente de uma instrução formal. Né? As pessoas terem um pouco de autonomia para dirigir um, um setor, não precisa ser um instrutor, um coordenador, um gerente, mas que a pessoa se sinta é, confortável para fazer essa função e as coisas aconteçam de uma forma assertiva. Autocontrole é uma habilidade tida como essencial, ela também é conhecida como inteligência emocional. Né? Tem se falado muito sobre inteligência emocional é, ultimamente, tá? que é a capacidade de condução das respostas referente aos processos psicofisiológicos relacionados à emoção. Então, eu mencionei lá na comunicação que. Uh, pergunto para um paciente lá, né? Volto com o mesmo exemplo. aí pergunta para o paciente: Olá, seu fulano, tudo bem com o senhor? E ele vem de uma forma grosseira, tudo bem, nada. Eu tô aqui tem duas horas, ninguém me chama. Você recebe essa informação uh, né, de uma forma angustiada, que o coração acelera, você tem vontade de falar, nossa, mas não é culpa minha, enfim cada um vai ter a sua a sua, a sua interpretação né? e o seu é, e o seu gatilho de resposta mas se nós conseguirmos é, tentar compreender o máximo esses gatilhos que o nosso corpo acaba acaba é como que eu posso dizer, acabamos tendo naturalmente, isso é uma resposta fisiológica, todo mundo é assim, todos est estamos sob influência de emoções, se nós conseguimos nos controlar nesse né, nessas situações, nosso convívio em N ambientes vão melhorar, tá? isso é bom para a gente, não é legal ficar estressado, Nervoso, irritado, ansioso. Nós produzimos substâncias químicas do, dentro do nosso corpo que elas acabam é, trazendo problemas para o nosso organismo. Então, se a gente puder enxergar de uma outra forma essas situações, isso vai ser muito mais benéfico para os nossos relacionamentos, para nós mesmos e para as outras pessoas, ok? Autoconceito positivo, tá? O que isso significa? Um conjunto de fatores que é subjetivo, tá? Dentre esses fatores, destacam-se alguns, tá? Como autoconfiança, autoestima, orgulho de si, sensação de bem-estar, né? É... Putz, eu adoro trabalhar na radiologia, né? Eu sou, sou super feliz e realizada em trabalhar na, na radiologia, trabalhar com ressonância magnética, isso é uma sensação de bem-estar. Então, eu vou trabalhar. É, temos N situações é, que nos colocam em xeque, né? No, no nosso dia a dia, as coisas não vão ser sempre boas, vamos ter muitos desafios, mas eu vou feliz. Mesmo sabendo que essas situações vão chegar e eu vou ter que, diante delas, me posicionar, tá? Psicologia positiva para promoção de felicidade. Então, quando você enxerga as coisas é, de um lado que, olha. É, não está do jeito que eu gostaria, mas eu tenho certeza que vai melhorar. É, isso está acontecendo agora, não é para sempre, não é amanhã, não é depois. É, ter confiança no teu trabalho. Pô, eu trabalho há 17 anos, eu sei fazer o que eu estou fazendo. Isso não significa é, subestimar situações né? também, não é isso. Mas você também tem que ter credibilidade. Né? saber o que você está fazendo, ter confiança em si isso é maravilhoso isso vai te, vai te trazer uma autoestima muito muito legal e isso só vai contribuir para o processo todo dentro do, do ambiente de trabalho. Eu trago aqui né, como um ponto uh, uh, de indicação de vídeo né, de complementar isso que eu estou conversando com vocês, um vídeo de uma pesquisadora, doutora, na verdade ela tem muitos adjetivos, é Brené Brown, tá? Ela é uma grande amante dos temas de empatia, humanização, compaixão, e tem, né, entre. Vários vídeos legais dela. Tem um que eu coloco a referência aqui do TED, mas uh, você pode procurar no YouTube também, que vai ter à disposição várias palestras dela, tá? O poder da vulnerabilidade. Isso é muito interessante, porque ela enxerga a, a vulnerabilidade como um ponto positivo. Tá? Então, enquanto a gente pensa, ah, eu sou vulnerável, isso é ruim, é, ela traz um outro prisma, né? Então, é, é muito interessante essa proposta dela, né? É, a gente vai ter vários momentos, né? Eu, eu faço uma não uma sinopse, mas eu trago aqui uma, uma reflexão também em torno desse desse tema que a gente vai passar por muitos momentos que deixarão a gente desconfortável. Isso é fato na nossa família, na nossa situação profissional, em várias situações é, de, de vários aspectos, ok? É, cheios de medos, de incertezas, mas é, que são naturais para nossa evolução. Será que eu evoluiria da mesma forma se não tivesse essas vulnerabilidades? Será que isso não foi um degrau, na verdade? Eu tô pensando que foi um buraco que está me levando para baixo. Mas na maioria das vezes isso é um é um, é um degrau. Por que, que eu trago isso aqui? Para a gente tentar se autoanalisar. Na maioria das vezes, a gente é, busca um culpado para situações, tá? Ah, é, ah, hoje teve uma, uma certa intriga dentro de um setor, ah, mas o culpado foi você, porque você me abordou desse jeito, ou porque você fez essa coisa que não deveria fazer. Né? É, buscar culpados seria a melhor solução? É, a autorresponsabilidade, muitas vezes, traz mais benefícios do que ficar procurando culpados. Né? então olhar para si próprio é uma coisa muito interessante é, depois que eu tive essa, essa esse olhar né, para mim mesma muitas coisas na minha vida melhoraram né? porque agora eu entendo que praticamente tudo depende de mim então se eu quero uma mudança é, na comunicação Será que eu estou me comunicando bem? Eu falo de uma forma legal com as pessoas, né? Então eu sempre tive problemas de comunicação. É... Eu acho que eu sou assertiva no que eu falo, mas eu não falo de uma forma com que, como eu deveria falar. Então é um ponto que eu tento melhorar todos os dias. Então se de repente alguém falou alguma coisa que me chateou, que me deixou desconfortável. É, eu poderia simplesmente chegar: tudo bem, Fulano? Olha, naquele momento você falou isso. É, eu me senti um pouco mal, é, mas eu percebi que tal situação é, precisa ser melhorada. Eu não, não, não pensei direito, e foi assim. Tá? Isso não significa que eu vou estar errado e o outro certo. A questão do certo e errado ela também é muito complicada, porque esse julgamento de valor ele depende muito das crenças e valores de cada um. Né? Então, se essa situação eu acho que ela é certa, eu estou sobre minha concepção do que é certo ou errado. O outro tem a concepção dele do que é certo e errado. Tá? ou até de coisas que são mais valorizadas e menos valorizadas por cada um então por exemplo eu tenho um valor muito importante para para justiça ou para verdade para falar aquilo que eu entendo que foi o que aconteceu tá? mas para o outro muitas vezes esse não é o principal o principal é por exemplo a a generosidade, a, o que mais? Deixa eu pensar um valor, o amor e tá tudo certo, que são coisas muito boas. Então, o certo e o errado, ele é uma concepção muito complicada de se lidar com ela quando a gente está num relacionamento interpessoal, tá? Lógico que tem é, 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 regras, que temos uh... Valores e missão, e missão dentro dentro de um ambiente de trabalho e a gente tem que seguir guiar por aquilo, tá? Mas nós também temos os nossos valores pessoais e eles são importantes, tá? Isso vale para relacionamento, vale para vida é, em família, para um monte de coisa, tá? Então é muito importante que a gente perceba que não é certo ou errado, é que cada um tem uma concepção sobre aquilo e aí a gente tem que tomar um certo cuidado. O enfoque em geral aqui é tem um olhar diferencial sobre você mesmo. Olhe para você mesmo. É, vai ser clichê o que eu vou falar, mas eu acho que super vale a pena. É, seja a mudança que você espera no seu ambiente de trabalho, no mundo, na sua casa, né? Putz, ficar dando murro em ponta de faca muitas vezes só vai te machucar. E se eu entrar na onda? E se eu der exemplo? Será que não muda? Será que eu me disponho a fazer isso? Eu acho que podemos é, é, ficar provocados com isso, tentar reproduzir isso. Vou trazer aqui algumas percepções que eu tenho sobre algumas exigências do mercado de trabalho. É, agilidade é uma coisa que, na minha área, sempre foi cobrada. Ressonância, Embora o exame demore muito para ser realizado, a gente tem que ter agilidade, tá? Eu faço assim com os dedinhos, me lembra de estar é, tá acelerada, né? Mas o mais importante tem que tomar cuidado para não, não a agilidade não se transformar em é, Em você ficar apavorado, então percebeu que tá muito acelerado para um segundinhos. Dá três respiradas profundas, põe sua mente no lugar. Agilidade é trabalhar com atenção, não é trabalhar atropelado fazendo coisa errada. Tem que tomar esse cuidado, é fazer coisas num tempo é, rápido, mas assertivas. Mudanças e adaptações a curto prazo. Então, antigamente, a gente ficava com processos. Há muitos anos no mesmo processo, fazendo as coisas da mesma maneira. Ultimamente, com a evolução da tecnologia, sistemas é, são mudados, novas atualizações chegam e a gente tem que se adaptar é, muito, né? Porque as mudanças ocorrem com, com. em curto tempo e você tem que ser. Super adaptativo, né? Você tem, que se, você tem que entrar. Como é que é? Dançar conforme a música. Isso é, é complicado para gente, tá? Para todo mundo. É, você cria uma conexão neural, né? O seu, seu cérebro trabalha muitas vezes de forma é, mecânica, né? É, mecânica não, como que eu posso dizer? É, automática. É isso que eu quis dizer, desculpe. De forma automática. É, e para você modificar, esse, esse processo que você é, é, faz, muitas vezes até sem perceber, ele leva um tempo, tá? Então, por isso que é complicado muitas vezes a gente conseguir se adaptar. Riscos contínuos, né? Então, com isso, a gente também tem mais chances de erros, então a gente tem que estar tá muito atento dentro desse cenário todo, né, inclusive autonomia, menos leis e menos procedimentos formais, que é aquela coisa de você tomar uma decisão, né, por si próprio. É, hoje a gente está num ambiente de trabalho, isso é, é tem sido realidade na radiologia. Um médico radiologista nem sempre está com a gente. Tem lugares que já nasceram desse jeito. Existe uma central para onde são encaminhados esses exames e o profissional trabalha meio que sozinho ali. E a gente tem que ter é, habilidades, né? Tem que ter essa autonomia de tomar decisões. Isso é complicado também, porque muitas vezes a gente precisa de ajuda para tomar uma decisão, tá? Para ser assertivo. Nesse contexto geral. É, a dica que eu dou, até como boa prática, é estar é tá sempre no momento presente. O que, que eu quero dizer com isso? É atenção plena, tá? Então, evitar dispersar com uma notícia do Google, com celulares, né? Visitando redes sociais, passando mensagens, respondendo e-mails. Se essa for sua, sua função. Tudo bem, você ainda corre o risco. Mas se você for, por exemplo, um operador de equipamentos, é, tome cuidado com esse tipo de, de situação. Ela pode é, é, acabar te conduzindo a um erro. Conversar, tem outras, é, outras pessoas nos setores, podemos manter, porque um setor, além de tudo, cria um ambiente de. De amizade, né? A gente cria sentimentos dentro do, de um setor, né? De um, de um ambiente de trabalho. Só cuidado para você não perder o foco e não tirar atenção também do que você está fazendo. É importante essas, essa, esse relacionamento que existe entre os profissionais no setor, mas também é muito importante a função que você executa. A equipe multiprofissional. A gente tem que entender. Que as equipes elas se completam, né? Então não tem dono da verdade dentro do setor, tem cada um que tem sua competência. Então a equipe que faz exame tem competência em, em fazer imagens, né? Entregar um bom produto como imagem para o médico, a equipe, por exemplo, de enfermagem tem a. Ah, assistência ao paciente, né? Que muitas vezes essa assistência, ela pode ser compartilhada desde que seja uma assistência é, de um acolhimento, né? De um ajudar, um contribuir para para posicionar um paciente, para é para carregar mesmo o paciente quando ele é debilitado, ok? Então, é esse acolhimento, essa assistência pode ser compartilhada. Outro tipo de assistência, não. Funcionar uma veia, é, fazer procedimentos que sejam da alçada da enfermagem. Então, cada um tem o seu território, mas existe uma tênue linha em que interliga todo mundo. Isso pode ser compartilhado. Eu fico pensando o tempo inteiro quando eu estou trabalhando ou até antes mesmo, enquanto estou indo me dirigir ao trabalho. O que, que eu posso contribuir hoje com as pessoas que eu trabalho? Como que eu posso fazer para ajudar, para que o fardo das pessoas sejam menores, né? As outras pessoas também podem pensar assim com relação aos outros profissionais, né? Imagina o que, que eu posso ajudar esse meu colega de trabalho hoje, né? Desde que eu não interfira na função dele, mas que possa contribuir para que a gente tenha um ambiente de trabalho mais saudável. Não é legal quando a gente vai para um lugar e você fala assim: putz, eu gosto muito de trabalhar lá. Ó, oh, tem os perrengues, mas tem as coisas boas. Tem fulano que eu conheci. Tem ah, aquele ambiente que é confortável, que é gostoso, né? Não estou dizendo que a gente vai para lá e não vai trabalhar, que isso é legal. Não, vai trabalhar muito. Você soa a camisa, mas é um local que você fala assim: eu vou feliz, ok? Então, é, a gente tem responsabilidade, cada um da sua área de atuação, mas existem responsabilidades compartilhadas. Por que não ajudar também o outro colega, né? que é da sua profissão, né? Então, olha, fulano, é, tô precisando de uma ajuda. Você lá, pois não? O que, que você está precisando, né? Ou então, pessoa, olha, vai acontecer isso, né? Eu vou fazer um exame que eu nunca fiz. Olha, me chama a hora que esse paciente entrar. Eu vejo o que, que eu posso fazer para te ajudar. Você quer trocar de paciente comigo, né? Trocar de paciente com com outro é complicado porque a pessoa deixa de aprender. Quando a gente faz, a gente aprende melhor. Então, o legal seria ensinar a pessoa, mas dependendo do contexto, valeria a pena, tá? Então é isso que eu que eu penso sobre os vários profissionais atuando dentro do ambiente diagnóstico por imagem, empatia, tá? Que é um tema super em alta sempre, que é sentir o que a outra pessoa sente sobre é... A minha concepção analisando alguns significados, tá? Se colocando na posição dela sem julgamento, levando em consideração a concepção que ela tem. Então, eu tenho que, eu tenho que ser empático, é, sabendo que aquela pessoa não torce para o mesmo time que eu, é, que ela não tem as mesmas aspirações que eu, que ela ah, não tem. Uh, o mesmo partido político que eu. Então, isso é empatia. Será que eu tenho empatia mesmo? Será que eu não estou julgando essa pessoa? Né? Empatia é você se alegrar porque a pessoa está feliz, tá? É se, não entristecer, mas sentir a dor dela quando ela não está bem, e poder, de alguma maneira, falar: você não está bem? É tem alguma coisa que eu consiga fazer para te ajudar nesse sentido, né? Então isso é ser, é ter empatia, é olhar, é receber aquela aquela resposta atravessada e pensar assim: pode ser que essa pessoa tenha um, esteja com um problema e isso está refletindo no comportamento dela. Ela não é assim. Ela nunca me respondeu dessa maneira. Então eu não vou levar como pessoal isso. Eu vou entender que ela não está bem hoje. E no momento apropriado eu posso até perguntar: tá tudo bem com você? Teve um dia desses que você parece que me respondeu de uma maneira um pouco diferente do que você está habitual. Posso te ajudar em alguma coisa? Porque para apontar dedos, temos várias pessoas, né? várias situações que vão nos desafiar nesse sentido. Mas para contribuir, para ajudar, muitas vezes a gente tem muita dificuldade nisso. Então, muitas vezes é melhor a gente calar e, num momento específico, é, tentar ajudar essa pessoa. Todo esse processo no qual é, eu desenvolvi essa aula vai culminar no quê? Num ambiente de trabalho mais saudável, mais legal, onde as pessoas é, não vão estar felizes sempre. Mas vai ser um ambiente que você vai falar: eu gosto de trabalhar nessa empresa, eu gosto de trabalhar com essa pessoa. Eu não sei se você já passou por situações é, de discutir, brigar com alguém no seu ambiente de trabalho e vai embora, não se desculpam, vai com aquela angústia no peito não vou dizer mágoa, mas angústia e no outro dia você tem que olhar no rosto da pessoa. De você estar tá angustiado, é muito ruim, é muito desconfortável. tá? Então, um ambiente de trabalho onde a gente possa resolver nossas situações, e isso não significa que não existirá conflitos, é, é muito mais benéfico. né? Se a gente tivesse essa, essa preocupação é, de pensar mais, um pouquinho mais, nós mesmos, né? Porque no final das contas, esse benefício primário é nosso. Se eu gerar menos conflitos, se eu, se eu tiver um relacionamento interpessoal melhor, uma inteligência emocional maior, isso vai ser um benefício para mim. As pessoas vão colher isso, vai ser um reflexo, né? É, o mundo seria melhor de N maneiras, né? É, quando eu recebo um paciente. É, eu sempre penso que eu gostaria de ser tratado da maneira como eu estou tratando ele, como eu gostaria que a minha mãe, o um dia que vai fazer um exame, é, seja tratada, como qualquer pessoa, como um ser humano, deveria ser tratado. Olá, espero que esteja tudo bem com você. É, eu me chamo Cristiane, eu estou aqui para te ajudar, é, o exame funciona da seguinte maneira. É, Posso confortar? Posso te posicionar de uma maneira, caso eu esteja fazendo o exame? É, o que, que eu posso trazer de benefícios nesse posicionamento? O senhor está confortável? A senhora está confortável? Sempre que for manipular um paciente, tocar nele, ter o cuidado de avisá-lo, de perguntar para ele: posso pegar aqui na sua cabeça, por exemplo? Posso pegar aqui, ó, que eu vou precisar posicionar? a gente se sente muito dono da situação quando a gente está, né? a gente tem uma autoconfiança muito grande no geral, mas a gente tem que pensar que a gente está com um ser humano que não, muitas vezes não sabe o nosso próximo passo. Esse conjunto, né, de é, de características, né, ele vai trazer um atendimento muito mais benéfico e esse atendimento ele é genuíno, tá? É, lógico eu, eu tenho treinamento para isso mas isso parte de mim mesma tá é, ninguém tá me pagando olha essa parte do seu salário é para ser mais legal com o paciente para fazer isso não isso tem que ser uma coisa natural sem esperar nada em troca ser é, fazer aquilo para beneficiar o paciente é o melhor que a gente pode fazer pelo nosso mundo. E o paciente se sente muito mais confortável. Eu não sei se você já teve uma experiência de ser bem tratado em qualquer lugar na sua vida seja num restaurante, seja num ambiente hospitalar é a sensação mais deliciosa da vida. Eu me sinto uma rainha quando alguém me trata bem. Veja, hoje em dia isso é sinônimo até de agradecimento. Mas isso é um processo natural. Nós, como seres humanos, deveríamos nos tratar bem sempre. Né? Eu sei que durante o cotidiano a gente acaba tendo N situações conflituosas é, é, da vida mesmo, natural, problemas que surgem, e isso muitas vezes nos deixam descompensados. Tá? Mas se a gente tiver consciência, mais consciência, em cada coisa que a gente executa qualquer coisa, o nosso mundo vai ser muito melhor e o reflexo disso dentro do mundo também, tá? Então, é, como boas práticas, né? Eu trago uma reflexão aqui. Existem várias estratégias é, baseadas em soluções de problemas, tá? Que podem ser é, aplicadas em ambientes de trabalho. É importante que o colaborador queira estar engajado nisso. Então, a instituição também tem que ter um, ela também tem que ter uma certa disposição para fazer isso, né? Motivar o colaborador de alguma maneira para ele se engajar nesse cenário, tá bom? Mas o mais importante aqui que eu trago um, um ponto que eu acho interessante, a gente tem que estar tá preocupado com a nossa saúde emocional, tá? Que muitas vezes é menosprezada por nós mesmos e até é, pela sociedade, porque ela não tem Necessariamente um sintoma importante, né? A gente pode descompensar um dia, mas estamos no geral é, normal em outros, então não, a gente acaba não levando em consideração como que a gente pode fazer para contribuir para uma saúde emocional boa. A prática de esporte é uma excelente prática para isso. Uh, não me identifico com musculação. Pô, será que eu não consigo correr? Isso não vai me ajudar? Será que eu não consigo fazer uma luta? Dança, é, é, esportes em água, hidroginástica, natação isso tudo vai contribuir muito para a sua saúde física e para a saúde mental, tá? Eu indico até outros tipos de atividades aqui que eu acho super interessante e yoga para quem curte. Eu sei para que, que para quem tem mente acelerada, isso é um pouco mais complicado, mas existem outras outras práticas que você pode tentar adaptar para sua vida. Mindfulness, que é um, um tipo de prática meditativa, normalmente sem cunho religioso, meditação, que pode ou não estar ligada com a prática religiosa, tá? Leitura, tem pessoas que se desligam, que se desconectam, vão para outra dimensão, né? É, que a leitura vai te permitir isso, tá? Coloca aqui esportes diversos, danças. A própria religião, para muitas pessoas, também é um, um meio de extrapolar, né? Essa coisa que nos deixa estressados, ansiosos. Muitas vezes, espiritualidade e outras práticas até que faz sentido para você. Tem gente que para, para alguns minutos, faz algumas respirações, e né, respirações profundas, faz algumas pausas de apneia no meio das, das respirações, e isso funciona muito bem. Para quê? Para que a gente traga a nossa mente à tona. É muito difícil se manter é, consciente, né? parece muito fácil falar sobre isso, mas estar consciente é muito complicado, exige muito autocontrole. Falando em autocontrole, acho muito importante que a gente se entenda sobre nós mesmos, sobre nossas emoções, sobre aquilo que precisa ser melhorado na gente. Isso vai trazer uma, uma perspectiva muito legal sobre você. E não é sobre um auto julgamento, sobre a autopunição. É sobre melhoria. Puts, posso pensar, nossa, eu não me comunico muito bem. O que, que eu posso fazer para melhorar isso? Eu posso fazer uma leitura que me ensina a, a, a melhorar meus processos de comunicação, posso assistir vídeos? O que, que eu posso fazer para melhorar isso? Porque no final das contas vai ser melhor para você, tá? Isso vai ser muito benéfico. Eu trago aqui um, uma, uma roda de valores, é um Eneagrama, tá? Esse eneagrama é um jeito de você se compreender. Ele tem nove aspectos tá, de valores e cada um é, representa um valor. Então, um valor ali é ser concreto. Então, dentro desse eneagrama, você pode pintar é, essas, esses ângulos para dizer, olha, ser correto é muito importante para mim. Então, muito importante para mim, eu pinto, por exemplo, todos os quadradinhos. Olha, ser amado é muito importante para mim. Então, vou pintar todos os quadradinhos. Ser valorizado? Ah, mais ou menos. Posso pintar três quadradinhos. E dentro dessa roda de valores e crenças, eu posso começar a me conhecer. Caso eu não tenha começado a, a, a pensar nesses assuntos, eu acho isso super importante, porque se você se conhecer, é, vai ser mais fácil para você lidar com esses conflitos que vão existir na sua vida. É, sábio é aquele que conhece os limites da própria ignorância. Trago aqui uma frase de Sócrates que achei bem cabível para a nossa palestra. É, agradeço muito pelo convite, espero ter contribuído né, para que os ambientes é, nos centros diagnósticos sejam melhores, e com tudo isso, nós, como profissionais, e principalmente o paciente, ganhe muito muito mesmo porque já é uma situação desafiadora para todos, né? E quanto mais a gente contribuir para um ambiente mais saudável, feliz, é, sempre será melhor. Muito obrigada pela atenção. Até breve.